Teria um carro que passou em cima de um homem que estava trabalhando na garagem de um prédio aqui no centro de Londrina, tá? Foi no começo da tarde dessa segunda-feira. A vítima, o seu Luiz Fernando Moraes, de 39 anos, ele segue internado em estado grave no Hospital Evangélico. O repórter Vinícius Boganza esteve no local e descobriu que ele estava trabalhando na garagem do prédio, tá? Ele contava pra gente ao vivo hoje, no nosso Balanço Geral. Sempre meio-dia a gente tem um encontro marcado aqui com as notícias do dia no nosso Balanço. E esse homem foi atropelado por um outro morador, tá? O motorista que atropelou não teve o nome divulgado, não, mas ele permaneceu no local, acompanhou todo o socorro à vítima, tá? Vamos ter mais detalhes dessa história agora? Enche a tela. Médico do SAMU no local e também a ambulância do SIAT, porque um rapaz que estava trabalhando em uma obra acaba de ser atropelado. E a história é a seguinte: ele estava trabalhando em um residencial aqui, numa obra particular, fica no residencial Canopus, bem no final aqui da Sergipe, quase chegando com a Avenida JK, como vocês estão vendo lá embaixo. Ele estava fazendo um trabalho aqui, ó, dentro dessa garagem, esse portão que está fechado, estava fazendo um trabalho de escavação, ele estava cavando um buraco e um rapaz não viu esse trabalho que ele estava fazendo e acabou passando por cima desse rapaz com o carro. Por isso, ele está nesse momento dentro da ambulância recebendo aí os primeiros socorros, porque o pneu do carro teria passado na região do tórax. Então houve esse afundamento de tórax e ele chegou a ficar um bom período inconsciente, né? Todo mundo tentando reanimar esse rapaz e ele não conseguia voltar. Agora, no final, aqui, depois que ele foi colocado dentro da ambulância, ele começou a voltar e a consciência, né? Começou a conversar com o pessoal do SIAT, mas estava assim ainda em estado grave. Qual que é a situação dessa vítima aí dentro? Ah, essa situação é grave aí, com trauma de tórax, trauma de costela. Ele estava fazendo um serviço aqui no, ali na garagem, ali um buraco aberto. O senhor passou uma vez, viu ele? Passou a segunda vez, na terceira vez não viu, passou por cima dele. Passou por cima, literalmente, com o Literalmente por cima pneu. dele, com o carro, dobrou as costas dele para trás. O tórax, tá com o tórax alterado ali, com tórax, quebrou o tórax aqui Ah, acaba externo. atingindo o órgão, É, tudo. atingiu o órgão, sim. Costela também quebrou também, a clavícula tá quebrada também. Ele já está ali estabilizado, já está recebendo os medicamentos, o médico do SAMU continua lá dentro, né? E agora eles têm que aguardar qual hospital que pode receber esse paciente. Por isso que muitas vezes o pessoal passa pelo local do acidente e fala: ah, mas a ambulância está aqui ainda. A ambulância não sai do local, né, antes de estabilizar essa vítima. Infelizmente está aí em estado grave dentro da ambulância. O Luiz Fernando de Moraes, de 39 anos, trabalhava quando foi atropelado por um carro na região do peito e está em estado grave dentro da ambulância, então. Vamos torcer pela recuperação desse trabalhador, até porque a informação que a gente tinha no momento que aconteceu o acidente era de que o estado de saúde dele era muito grave, tá? O carro acabou pegando no tórax dele. Ele teve afundamento de tórax, isso pode ter comprometido alguns órgãos internos. É óbvio que no hospital eles estão fazendo toda essa avaliação e prestando atendimento. 6:30 em ponto agora.